Boa!
Respira um pouco, Toninho. Respira mais. Respira, respira. Eles serão separados por falta de combatividade. Isso, pastor. Combate, isso aí, pastor. Toma iniciativa, bora. Deixa não, isso, pastor. Já vi, você vai ter que ficar em cima. Travada, você parar, hein? Para de olho desse cara aí. Eles estão parados. Joga pro chão, Toninho. Rapaz, acabando, pô. Raça, Toninho. É pra acabar com a cabeça, Toninho. Põe de cabeça, Toninho. E o vencedor. Galera, bom, de 44 anos. Passou 23 anos. É isso aí, moçada. Aí, gente, hoje eu fiz uma das lutas esperava aí, das 6 lutas, dos 6 vídeos que eu falei que eu ia fazer de luta aí. Eu sempre gostei de luta, desde pequeno, desde a minha infância. E eu estou aqui na academia do Diego Balota, né? Um dos centros de treinamento aí, para você aí que gosta de luta, gosta de artes marciais. Só você vir no endereço aí do Diego Balota, você vai encontrar que é o melhor na academia dele, né? Centro de treinamento de primeira qualidade, o maior centro de treinamento de jogador Valadares. Eu estou aqui com um grande amigo, um grande adversário também, um grande lutador de MMA. E eu comecei a fazer meus treinos internos 2 meses para cá. E eu vi que o negócio dando resultado. Eu fiz umas lutinhas, mas foi uma meia só para pegar a manha. E hoje eu fiz uma luta real mesmo. Uma das lutas, dos 6 vídeos que eu vou publicar, é um dos 6 nessa luta. Foi uma grande luta, foi minha e do meu parceiro, meu amigo aqui, de academia, do Paçoquinha, um dos grandes lutadores de MMA. E foi um lutão aí para você, para ficar da história brasileira aí, no currículo de Toninho Pindado aí. Um dos vídeos mais radical que eu ia fazer, e é um desses que foi o que eu fiz hoje. É mais ou menos assim. Pra ser bom, o cativeiro tem de ser ligeiro nos pés. Quem não gosta de moda de viola brasileira, não, não é. Eu gosto de luta de rodeio e uma boa cachaça, uma moda de viola e uma linda mulher. É isso aí. Pra vocês, eu vou deixar um abraço, meu carinho, Toninho Louco. É um dos personagens que eu criei pra mim fazer esses vídeos. Porque se eu for fazer dentro do meu caráter, na minha pessoa mesmo, eu não consigo fazer. Então eu tenho que dar uma de um maluco. Eu tenho que criar esse personagem. Toninho Louco. É isso aí, moçada. Fui. Tchau. Aí, galera, fizemos a luta hoje aí, não tem muito pra falar não, mas o cara é duro, você pode meter a porrada aí nesse gol, que o cara não cai não, esse duríssimo. Rivalidade a gente tem, mas não é rivalidade maliciosa não, é tudo dentro da amizade, a gente luta tudo aí, mas saiu fora, a amizade continua.
É isso aí, paçoquinha. Osso.